Confissões certas e confissões erradas. Poucos cristãos compreendem a importância da confissão. Sempre que usamos essa palavra, instintivamente pensamos na confissão de pecados, fraquezas e fracasso. Esse é o lado negativo da questão. Confessar é. A afirmação de nossa crença, nosso testemunho de algo que conhecemos, uma verdade que abraçamos. Por conta disso, essa atitude exerce um importante papel no cristianismo, o qual é chamado de a Grande Confissão. Jesus planejou que a vida e o amor fossem enviados ao mundo. Por meio do nosso testemunho, ou seja, da confissão dos nossos lábios. Aqueles que testemunham, testificam e confessam têm sido grandes líderes nesta vida revolucionária que Cristo nos deu. Porém, nosso maior problema é saber o que temos de confessar. Nossa confissão está centrada em vários fatos em primeiro lugar o que Deus preparou para nós em Cristo, no Espírito Santo e na palavra em seguida há o fato de quem somos para o pai em Jesus Por fim, o que o senhor opera por nosso intermédio e o que a palavra, Faz por nossos lábios. Você não pode confessar o que lhe é desconhecido, nem dar testemunho disso. Em um tribunal, somente é aceito aquilo que a pessoa de fato viu e ouviu. Do mesmo modo, o importante é o que você sabe a respeito de Jesus Cristo e de quem você é nele. Poucos cristãos ousam confessar ao mundo o que a palavra declara que eles são em Cristo. Por um instante, reflita sobre este versículo das Escrituras. Assim que, se alguém está em Cristo, nova criatura é. 2 Coríntios 5, versículo 17, a parte a. Que revolucionário seria. Se a Igreja fizesse essa confissão, ela não se refere apenas às pessoas perdoadas, membros de igrejas pobres, fracos, cambaleantes e pecadores, mas também às novas criaturas em Cristo que possuem a vida, natureza e habilidade divinas. Imagine o grande mover causado na Igreja moderna. Se você confessasse que é absolutamente redimido em Cristo, no qual temos a redenção pelo seu sangue, a remissão dos pecados, segundo a riqueza da sua graça, que Deus derramou abundantemente sobre nós, em toda a sabedoria e prudência. Efésios capítulo 1, versículo 7 e 8. O versículo anterior Significa que o domínio de Satanás foi quebrado. Ele perdeu a autoridade que tinha sobre a sua vida no momento em que você se tornou uma nova criatura. Um novo Senhor, Jesus Cristo, reina sobre você. O senhorio de Satanás chegou ao fim e o governo do filho começou. Doenças e enfermidades não governam mais, nem os velhos hábitos podem mais ser seus senhores. Você é uma nova criatura em Cristo. Que grande mover aconteceria se essa parte das escrituras se tornasse realidade. Não temas, porque eu sou contigo; não te assombres, porque eu sou o teu Deus. Eu te esforço e te ajudo e te sustento com a destra da minha justiça. Isaías 41, versículo 10. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Romanos capítulo 8, versículo 31, a parte B. Esse é o ensinamento mais revolucionário que nos foi passado. Confesse isso ao se colocar perante o mundo. Deus está comigo esta manhã. O texto bíblico de 1 João capítulo 4, 4 declara: Filhinhos, sois de Deus e já os tendes vencido, porque maior é o que está em vós do que o que está no mundo. Destemidamente você afirma: Deus está em mim. O Mestre da Criação está em mim. Que confissão tremenda! Enfrente a vida sem medo. Você sabe que maior é aquele que habita o seu interior do que todas as forças que se opuserem a você. Coloque-se diante de contas que não pode pagar e desafie, com destemor, os inimigos que não pode derrotar sozinho. Diga com triunfo, tu preparas uma mesa perante mim na presença dos meus inimigos, tu unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Salmo 23, versículo 5 Eu estou cheio de alegria e vitória, pois Deus cuida de mim, Ele guerreia as minhas batalhas. Não temo as circunstâncias. Pois posso todas as coisas naquele que me fortalece. Filipenses 4,13 O Altíssimo não é apenas a minha força, como também é a minha mão direita. Ele é a minha salvação, logo a quem eu temerei. Ele derrama a sua luz sobre os problemas da minha vida, de modo que eu tomo decisões. Inteligentes. Ele é a minha libertação de cada armadilha feita pelo inimigo para mim, de cada cilada na qual o diabo poderia me escravizar. O Senhor é a força da minha vida, de quem me recearei? Salmo 27, versículo 1 a parte B. Eu não tenho medo de coisa alguma. Pois o Deus Onipotente está ao meu lado. Essa é a minha confissão contínua. Confesso que tenho uma redenção, a qual o Senhor planejou e preparou em Cristo. Sou uma nova criatura, de quem Ele é o Autor e Consumador. Não apenas tenho a retidão que me permite estar em Sua presença, como se o pecado jamais tivesse existido, mas também possuo a justiça que fora compartilhada comigo na nova natureza que recebi dele. Ganhei a vida e a natureza de Jesus e em ambas está a vida de Deus. Isso me torna justo tal como ele é. Essa confissão me dá ousadia na oração. Edifica a fé e me certifica do caminho. Diante disso, não sou mais confinado pelas limitações, porque estou unido àquele que é ilimitado. Ele é a videira, e eu sou o ramo. Carrego os seus frutos, porque a videira compartilha comigo a plenitude de sua vida. Sei que isso é real pois se tornou parte do meu ser sei que amo pois ele derramou o seu amor em meu coração por intermédio do espírito santo romanos 5:5 entendo que a sua natureza em mim é amor e a sua habilidade de amar me conquistou logo agora também amo em quaisquer circunstâncias eu digo com alegria porque o pecado não terá domínio sobre mim, Romanos 6,14, ou seja, ele não exerce mais autoridade sobre mim, as circunstâncias não podem mais me manter cativo e ser um obstáculo para minha missão no mundo. Eu não somente tenho em mim a vida de Deus e o seu Santo Espírito que levantou o Filho dos Mortos, como também possuo a condição de usar o nome de Jesus. Ele me deu esse direito legal. Minha confissão é que o Pai me dará tudo o que eu lhe pedir no nome de Jesus. Ele me autorizou a fazer isso, e eu uso esse poder para ajudar a humanidade. Eu assumo o lugar de Cristo, o qual realiza a sua obra por meu intermédio e vive em mim. Jesus disse: Em meu nome você expulsará demônios, portanto, estou exercendo os meus direitos. Ele prometeu em meu nome: você colocará as mãos sobre os doentes e eles ficarão curados. Minhas mãos são o meio pelo qual a vida dele é derramada. Eu tenho vida em abundância e digo as suas palavras que destroem o poder da morte, dos demônios e curam os enfermos por meio dos meus lábios essas palavras realizam as mesmas obras realizadas por Jesus essa é a minha confissão esse é o meu coração se expressando pelas declarações de minha boca confessar é a expressão da fé assim como o amor a fé Somente é revelada por meio de ações e palavras. Além disso, ela cresce com a nossa confissão. Então, se não existe fé, não há confissão. O ato de confessar beneficia bastante aqueles que creem, localiza-os e estabelece pontos de referência na vida deles, afeta poderosamente o espírito e o homem interior deles se com a tua boca confessares ao Senhor Jesus e em teu coração creres que Deus o ressuscitou dos mortos será salvo visto que com o coração se crê para a justiça e com a boca se faz confissão para a salvação romanos capítulo 10 versículos 9 e 10 Há duas confissões nesse caso, e ambas são positivas: em primeiro lugar, o do senhorio de Jesus, e em seguida, a de quem declara isso se tornou a justiça de Deus e está salvo. Muitos cristãos são fracos, embora sejam sinceros, porque nunca ousaram confessar quem são em Cristo. Eles precisam descobrir quem são aos olhos do Pai, como ele os vê e então confessar essa verdade. Isso pode ser visto nas epístolas. Leia-as e declare com coragem quem a palavra diz que você é em Cristo. Ao fazê-lo, sua fé será abundante. Talvez a sua fé esteja sendo controlada e mantida em cativeiro, porque você nunca ousou confiar no que Deus diz quem você é. Lembre-se de que a sua fé nunca irá além da sua confissão. Confesse quem o Senhor é para você e o que o Espírito e Cristo fazem em seu favor, pois assim. Você terá uma vida de fé positiva e sólida. Não tema qualquer circunstância, doença ou condição, e enfrente a vida sem medo, como um conquistador, com o tempo. Você perceberá a seguinte verdade: Mas em todas estas coisas somos mais do que vencedores, por aquele que nos amou. Romanos 8:37 Para ser um vencedor é necessário fazer essa confissão, uma confissão errada. A confissão errada é da derrota, do fracasso e da supremacia de Satanás. Você declara a derrota ao falar sobre o seu combate com o diabo, sobre como ele o prejudica, Prende-o em cativeiro e o mantém doente. Esse tipo de revelação exalta o adversário e inconscientemente afirma que Deus Pai fracassa. Grande parte das confissões que ouvimos hoje glorifica o diabo, destrói a fé e mantém quem a faz em cativeiro. O adversário. Será derrotado em cada combate, por meio da confissão de seus lábios, que se origina da fé em seu coração. Confessar que Satanás é capaz de prejudicá-lo e impedi-lo de ter sucesso o encherá de fraqueza e medo e dará ao inimigo domínio sobre você. Por outro lado, a influência satânica é vencida. Pela confissão corajosa do cuidado e da proteção de Deus e a afirmação de que aquele que está em você é maior do que qualquer força à sua volta. Toda vez que você declara seus medos, suas dúvidas, sua fraqueza e doença, também confessa abertamente que a palavra não é verdadeira e que Deus. Falhou em cumpri-la. O Senhor afirma: pelas suas pisaduras você foi curado. E certamente ele tomou sobre si as nossas enfermidades, e as nossas doenças levou sobre si. Porém, em lugar de confessar que ele tomou suas doenças e as mandou embora, você diz que ainda as tem. Ou seja, você assume o testemunho dos seus sentidos naturais em vez do testemunho da palavra. Enquanto você mantiver firme sua confissão de fraqueza, doença e dor, ainda as terá. Você pode pedir, durante anos, que um homem de Deus lhe faça a oração da fé. Mas isso não adiantará, porque a sua descrença destrói o efeito da fé. O cristão que sempre declara seus pecados e confessa sua fraqueza, edifica a fraqueza, o fracasso e o pecado em sua consciência. Se pecarmos, temos de confessar que Ele é fiel e justo, para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda a injustiça. 1 João, capítulo 1, versículo 9, a parte B. E jamais nos referimos a isso novamente. Não se trata de uma história do passado. Caso contrário, poderíamos recordá-la. Temos de agir como se nada tivesse acontecido. Nunca devemos nos lembrar e ao Senhor dos nossos fracassos ou erros cometidos. Eles não existem. Confesse que você permanece completo nele. Que aquilo que Deus declarou a respeito de seus erros e deslizes é absolutamente verdadeiro. Peça perdão pelos seus pecados e os esqueça. Jamais os confesse a outras pessoas, nem conte a ninguém sobre suas fraquezas ou seus deslizes e fracassos. Elas não se esquecerão dessas coisas e em algum momento irão lembrá-lo deles. Se for para dizer a alguém, diga ao Senhor, e então esqueça. Ouse confessar. Confesse que Deus é o Senhor da sua vida, sobre as doenças, os males e Satanás. Conserve sua confissão do senhorio absoluto de Jesus, sobre tudo o que poderia mantê-lo cativo ou impedi-lo de usufruir da obra consumada de Cristo. Diante de cada necessidade, declare que o Senhor é o seu pastor e que nada lhe falta. Sempre no tempo presente, ele é o seu supridor. Ele é a sua saúde, sua força. Logo, se ele é a força da sua vida, de quem você terá medo? Lembre-se de que nós nunca realizamos além da nossa confissão. Se você ousar confessar a cura fundamentada na palavra, então não existe doença para você. Diante da dor e de uma ferida aberta, faça a confissão de que você é curado pelas pisaduras dele e a conserve sem vacilar, sabendo que para Deus Nada é impossível. Lucas 1.37. A palavra poder significa habilidade de fazer o bem. A palavra lhe trará cura se você confessá-la continuamente, pois o seu corpo obedecerá à sua confissão. Além disso, ele responderá à sua mente e o seu espírito terá senhorio sobre ambas. Enviou a sua palavra e o sarou. Salmo 107, versículo 20, a parte A. Cristo era a palavra. Agora, o nome de Jesus e as palavras dele se tornaram a sua cura. Confessar é confirmar a palavra de Deus e a sua confissão no que ele falou. Eis aqui várias confissões que cada cristão deveria fazer. A saber: se com a tua boca confessares ao Senhor Jesus, e em teu coração creres que Deus o ressuscitou dos mortos, serás salvo. Visto que com o coração se crê para a justiça, e com a boca se faz confissão para a salvação. Romanos capítulo 10. Versículos 9 e 10: Nós confessamos o senhorio de Jesus e a justiça absoluta que nos é compartilhada em nossa redenção. Ousamos confessar diante do mundo e do trono do Altíssimo que Jesus é o nosso Senhor e que nele recebemos a salvação e nos tornamos justiça de Deus. Nós confessamos que somos novas criaturas, das quais Jesus é o cabeça e o Senhor. A palavra assumiu o lugar do Filho em nossa vida. Por conta disso, devemos obedecer-lhe, assim como obedeceríamos a Cristo se ele estivesse em pé diante de nós. Encontramos em 1 Pedro 5,7 uma segunda confissão. Lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. Confessando que não temos mais cuidados, ansiedades e fardos. Jamais poderemos nos prostrar. Não devemos nos alarmar ou ser incapazes de realizar o trabalho da nossa vida. Nossa mente está plena e arrojada. Nosso espírito está livre. Nosso testemunho tem a unção do Espírito, pois ele carrega cada fardo ou carga, e supre cada necessidade. Uma terceira confissão é: o Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Salmo 23, versículo 1: Não me faltam dinheiro, saúde, descanso ou força, nada me falta. Ele é tudo de que eu necessito. Essa é uma realidade viva. Que vida eu possuo! Que sensação de segurança, poder e vitória! Não tenha medo de assumir a posição extrema em Filipenses 4:19, a qual diz: "O meu Deus suprirá todas as minhas necessidades." Em alta voz, Faça a sua quarta confissão: a de que o que está escrito em Isaías 53, os versos 3 ao 5, é verdadeiro. Todas as doenças, fraquezas e debilidades foram postas em Jesus Cristo. Por isso você está livre delas. Assim como ele levou o seu pecado, carregou a sua doença. Você está completo nele e livre dos fardos. Do poder, da dor e do efeito das doenças. Essa confissão lhe dará um corpo saudável, uma mente arejada e um espírito vencedor. Sua quinta confissão é que 1 Coríntios 1,30 é absolutamente verdade. Mas vós sois dele, em Jesus Cristo, o qual para nós foi feito por Deus sabedoria e justiça, e santificação e redenção. Ele se fez tudo isso por você. Sendo assim, você não precisa orar por sabedoria, assim como Tiago ordenou que os bebês em Cristo fizessem Tiago 1,5 Pois ele é a sua sabedoria, porque você se tornou a justiça de Deus nele. Não precisa mais pedir por justiça. Não há necessidade de pedir que ele o santifique, pois ele é a sua santificação. Não peça por redenção, porque você já está redimido. O Senhor é a sua redenção. Que confissão a ser feita perante o mundo. Hebreus 4:14 diz: "Conservemos firmes a nossa confissão. Temos descoberto a extensão da nossa confissão, mas há muito mais nela do que você encontrará neste livro. Seu sucesso e sua utilidade no mundo serão medidos pela sua confissão e pela tenacidade com a qual você a conserva contra todas as circunstâncias ou as opiniões dos homens. Você nunca deve ceder ao medo ou ouvir a voz dos sentidos. Conserve sua confissão, sabendo que Deus não falha em você. Um grande perigo é a confissão dupla, a qual ocorre quando você confessa a absoluta fidelidade da palavra de Deus e, ao mesmo tempo, também fala sobre sua doença, fraqueza, falta de dinheiro e incapacidade. Você confessa que ele é o seu supridor e a sua cura e declara que está curado pelas suas pisaduras, mas em seguida também fala sobre sua incapacidade de realizar algo devido à sua doença. Você diz que não consegue fazer as tarefas de casa ou cuidar do seu negócio porque não tem capacidade para isso, embora você tenha confessado que ele era a força. Da sua vida e que pelas suas pisaduras você estava curado? A sua confissão de doenças e males destruiu o que você é em Cristo ou o que Ele é para você. Essa é uma das confissões mais perigosas. Você descobrirá que tem sido tão cuidadosamente treinado na confissão do erro, do fracasso, da fraqueza, do pecado. Da doença e da falta Que será necessário um grande investimento de disciplina Por meio da palavra para curá-lo desse hábito Então, faça agora a sua confissão E permaneça nela Meus irmãos e irmãs Que bênção que você chegou até o final deste vídeo Vou colocar aqui na descrição do vídeo o link para você adquirir o e-book com 31 declarações diárias que você pode fazer todos os dias para abençoar a sua vida poderosamente. Muitas pessoas têm sido abençoadas por declarar a palavra de Deus todos os dias. Glórias ao nome do Senhor. E eu creio que na sua vida não será diferente. Então, acesse o e-book na descrição deste vídeo. Deus te abençoe poderosamente. Nos vemos nos próximos vídeos. Amém. Seja membro do canal Vinícius Siqueira e obtenha benefícios que só os membros têm. Então, você que já é inscrito no canal e ativou o sininho das notificações, logo você vê o botão Seja Membro, clique nele e obtenha os benefícios. E o primeiro benefício é que você tem uma mensagem destacada. Quando você faz um comentário aqui no canal, você tem um destaque na sua mensagem. E isso é muito importante porque você mostra para os outros que você apoia este canal. E outro benefício que você tem é que você pode compartilhar os devocionais diários, que são 365 devocionais que são postados todos os dias aqui no canal. Existe um grupo específico e a pessoa. Recebe um link que é direcionado para o grupo. E nesse grupo você tem todos os devocionais de todos os dias do mês, que você recebe logo pela manhã e você tem o benefício de compartilhar esses devocionais com os seus contatos. Esse benefício é apenas para os membros. No YouTube não tem como compartilhar os devocionais, apenas ler. Na comunidade do YouTube, mas quem é membro tem o benefício de compartilhar com todos os seus contatos e as suas redes sociais. Seja membro!